te falar. Se deixar assinado, já me ganhou. Fala aí! Fala aí aqui, ó. Camila. Camila. Ela tá assistindo dela. Não é time, o time não tem nada. Pode ver pelo sorriso. Aqui é nosso brother também. É nóis, tá, tamo junto. Show de bola. Você tá gravando e eu tô falando um monte de coisa. Você é alienada, porque ela não sabe de memória, fica copiando, ele põe o nome dela. Ela não sabe de memória. Ela vai lá e copia no sistema de nascimento. Sidney! Só um tchauzinho, tchauzinho. Pois, pode ir. Espetacular, mano. Aqui, Janicré. Olha o bravo, olha o bravo, olha o bravo, olha o bravo. Olha a sua câmera, filma. Então, tchau, tchauzinho, tchauzinho pra Globo, tchau pra Globo. Aê! Nunca deu tchau na vida, viu quando ela deu tchau já? Aqui. Ana! Você tá alisando. Ah, não. Maria Rita da Silva Ferreira. Só olhar, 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 só olhar, só olhar. Eita! Muito vaidoso, né? Só. Tem que guardar a selfie, né? Pô. Agora, não! Show de. Ali, cheio de roubá-lo. Tá vendo ali a ponta ali? Caraca, mesmo. Ah, minha. Ih, tá... Ih, pô, aqui tá pegando mesmo. Tá pegando, pô. Não, o peixe pode pegar o peixe pra câmera, não, mas sim, ó. Aí. Depois vamos ali ver a vovó daqui do evento, nossa. Passa a vovó. Por favor. A vovó do evento. Jaqueline. A vovó do ano. Pai. Vovó do ano, Jaqueline, vovó do ano. Nosso bolo, nosso pai do papai do aí, ano. Ó. Só sai se a mãe deixar. Só sai se a mãe deixar. Vai dar tranquilo, é de boa. Aí, rapaziada, Tiagão. Aquele sorriso sensual. Olha, piscadinha, piscadinha, piscadinha. Ô, oh, rapaz, que isso, hein? Ah, moleque bom. Peixe, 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 não, então. Tem responsabilidade, você morrer com vida. É, tem que ter estado de óbito. Não, tá estado de óbito? Não, é, caiu, sai demais. Se morrer é Covid, né?